السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba'd, respeitados irmãos, no nosso programa de tafsir para o dia de hoje, ainda estamos no Surat Al-An'am e hoje vamos tomar ou vamos reiniciar o nosso tafsir a partir do versículo 125. Portanto, o versículo 125 do Surat Al-An'am. الله سبحانه وتعالى ديش بسم الله الرحمن الرحيم فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. Neste versículo 125, estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala explica-nos os efeitos da orientação divina e os efeitos nefastos do desvio desse caminho. Isto é, Allah dá-nos sinais. Quando é que uma pessoa pode saber que Allah subhanahu wa ta'ala quer a felicidade para si? E como é que pode saber que Allah subhanahu wa ta'ala desviou esta pessoa da senda reta? Este versículo vem nos explicar. Primeiro, Allah diz: فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهَدِيَهُ. فَمَنْ يُرِدِ, aquele a quem Allah quer. Portanto, yurid, temos aqui aquilo que se chama de al-irada, vontade. Portanto, a questão do imã depende da vontade de Allah. É verdade que Allah subhanahu wa ta'ala, por um lado, tem a sua vontade, por outro lado, também tem a vontade do próprio ser. Então, quando a vontade de Allah e a vontade do servo se cruzam, estas duas vontades, o efeito é positivo. Portanto, as duas vontades querem a mesma coisa. Agora, quando as duas vontades não se encontram, produz também efeito, mas é um efeito negativo. Então, فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ, a quem Allah quer, أَنْ يَهَدِيَهُ, guiar, Allah quer guiar o servo, o que é que acontece? يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ, dilata o seu coração, alarga o seu coração. Estimados irmãos, estamos a falar em termos espirituais. Não significa que o coração da pessoa aumenta de tamanho. Não. Estamos a falar em termos espirituais. No mundo espiritual, o coração abre-se. Isto é, sente uma inclinação para o Islã. E o Islã, no sentido mais amplo, é entrar em harmonia com todo o universo que se submeteu à vontade de Allah. Então, Islam significa entrega. A pessoa entrega-se, submete-se à vontade de Allah. Portanto, todo o universo reconhece o seu Criador.
todo o universo está submisso ao seu Criador. Então, o ser humano, quando abraça o Islã, ele acompanha essa natureza do universo, entrega-se também ao seu Senhor. Então, Allah dilata o seu coração, isto é, o coração tem esta inclinação, não é? O coração tem esta inclinação, aceita facilmente o Islã. Faman yuridillahu ay yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Dilata o seu coração, dilata o seu peito. A pessoa não encontra dificuldade nenhuma, aceita facilmente o Islã. E há muitas pessoas que abraçaram o Islã desta forma. Quer dizer, eles amaram o Islã talvez muito antes de terem conhecido qualquer muçulmano. Isto é por um lado. Agora, وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُضِلَّهُ, e aquele a quem Allah quer desviar do Islã, ele também vai sentir alguns efeitos. Quais são? يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا. Faz com que ele sinta em seu coração, o próprio coração, sente um aperto muito forte. A palavra dayiqan significa aperto. E a palavra harajan significa também aperto. Por que que o Corão usa duas palavras sinônimas no mesmo versículo? Quer dizer, se Allah tivesse dito yaj'al sadrahu dayiqan, o sentido estava completo. Ou yaj'al sadrahu harajan, também o sentido estaria completo. Mas Allah diz dayiqan haraja. Então, a palavra haraj significa aperto. Mas é um aperto extremo. Um aperto muito forte. Então, quando traz a palavra dayiqan, significa que este coração atingiu o topo do aperto. Já não há mais nada. E a palavra harajan também pode significar constrangimento. Isto é, a pessoa sente um aperto e um constrangimento tão forte que já não existe nenhuma penetração da luz divina para aquele coração. Sente um desconforto total. Nem sequer o nome do Islã quer ouvir falar. Recentemente, em Cabo Delgado, na cidade de Pemba, acompanhei uma história muito triste. Uma família muçulmana leva seus filhos para a escola e, por falta de vagas, encontraram uma escola que pertence à Igreja Católica. Então, a criança é muçulmana, vai ali de lenço. Um dos responsáveis lá da escola chama a criança, mas todo ele nervoso, e diz assim: tira essa porcaria da cabeça, senão vou deitar no lixo. Se você quer usar essa tua porcaria, assim mesmo. Vai usar lá nas vossas mesquitas, lá não aqui. Isto, para além de ser intolerância religiosa, é o tal constrangimento de que Allah está aqui a falar. Quando Allah fecha o coração de alguém, qualquer coisa relacionada com o Islã provoca-lhe constrangimento, provoca-lhe irritação, provoca-lhe aborrecimento. É capaz de esquecer todos os valores éticos
é capaz de até de descer de nível. Quer dizer, trata-se de uma criança. Estamos a falar de um responsável que é um educador. Que tipo de educação está a incutir numa criança ao violentá-la desta forma? Qual é a mensagem que está a deixar na mente da criança? Era mais prático se tivesse chamado os pais. Olha, aqui na nossa escola, nós infelizmente não aceitamos este tipo de vestuário. Então estamos a pedir para que a vossa filha não possa vir aqui. Pelo menos. Mas ele nem isso pensou. Por quê? Por causa disto. يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا. Faz com que o seu coração sinta um aperto, um desconforto, sinta aborrecimento e raiva contra tudo quanto é do Islã. E há pessoas assim, de tanto ódio que têm contra o Islã, até as boas coisas do Islã eles não conseguem ver. Não conseguem ver. É por esta razão que, estimados irmãos, vocês encontram às vezes parte da nossa imprensa, quer seja televisão, jornal, só menciona os muçulmanos quando há um problema, quando há uma coisa negativa. Como se os muçulmanos neste país não contribuíssem para boas coisas. É o que acontece. Então, isto tudo o Corão e o Karim explica-nos para nós ficarmos a saber. Às vezes não conseguimos perceber a razão do ódio que as pessoas nutrem contra o Islã, ao ponto de até não reconhecer as boas coisas, a contribuição do Islã no desenvolvimento da própria ciência. Mas este ódio todo porquê? Porque Allah subhanahu wa ta'ala não iluminou estes corações. Então isto tudo faz parte do quê? Da intolerância religiosa. Eu aposto, se neste país houvesse uma escola islâmica e um dos seus responsáveis tratasse assim os estudantes, a ver se amanhã não viria isso como tema a ser debatido pelos diferentes analistas que temos. Haveria. Mas as nossas crianças são todos os dias violentadas nas escolas públicas e privadas por parte de alguns educadores deste tipo, mas ninguém fala nada. Ninguém. Até o mês de Ramadã, os pais foram para lá e pediram. Olha, no mês de Ramadã, pelo menos, dêem tolerância de pelo menos 5 minutos ou 3 minutos, porque os nossos filhos jejuam. Diz, o que é isso de jejum? Quer jejuar, jejua lá. Aqui as aulas vão ter que terminar na hora e tem que estar na sala. Intolerância religiosa. Entretanto, diz-se que o muçulmano é que é intolerante. Estimados irmãos, nós estamos a colocar estas questões porque muitas vezes procuramos conhecer as causas dos conflitos sociais que nós temos. Essas são uma das causas. Não há nenhum encarregado de educação que vai ver o seu filho menor a ser violentado desta maneira na escola e depois vai nutrir a amizade desta forma. Não há. Tem que haver respeito. Então, Allah subhanahu wa ta'ala, quando não quer guiar alguém, faz com que o seu coração seja assim, endureça desta forma. يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ. É como se estivesse a elevar-se na atmosfera. Estimados irmãos, o que é que acontece na atmosfera? A ciência nos diz e nos revela, segundo os cientistas, o ser humano, quanto mais se eleva na atmosfera, até uma certa distância, começa a sentir dificuldades de respiração.
Porque o oxigênio reduz. O oxigênio existe até uma certa camada que cobre o planeta. Uma vez ultrapassada aquela camada, já não há mais oxigênio. Então a pessoa começa a sentir dificuldades de respiração. É por esta razão que os astronautas, quando vão para o espaço, eles têm que levar oxigênio. É porque lá não há oxigênio. Então precisa de respiração. Então quanto mais se eleva, isto até podemos sentir mesmo para quem viaja de avião até uma certa altitude, nota alguma diferença. Só começa a perder respiração. Então, a pergunta é: quem foi que disse ao Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, que nunca foi um astronauta, nunca estudou a física, que isto acontece na atmosfera? Quem foi que disse a ele? Este versículo é uma prova, é mais uma prova clara de que este Coran que o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam transmitiu ao mundo tem uma única fonte, e essa fonte é Allah, o Criador. A ciência vem confirmar agora o que o Coran já nos falava há 1500 anos atrás. E vejam só, a palavra yassa'adu, que significa subir, elevar-se. Os árabes conhecem uma outra palavra mais fácil de pronunciar, é yassa'adu. Yassa'adu significa subir. Yassa'adu significa subir. Qual é a diferença entre yassa'adu e yassa'adu com shadda? Vejamos, o shadda está no suad, está também no ayn. Portanto, o suad e o ayn pronunciam-se também com esta dificuldade. Yassa'adu. Qual a diferença entre estas duas palavras? Yassa'adu, que é subir, yassa'adu, que é subir. Yassa'adu é subir normalmente, de forma natural. Assim como subimos escadas, subimos através do elevador, é yassa'adu. Enquanto que yassa'adu é subir com dificuldades. Imaginem alguém carregou sacos de 20 quilos, 30 quilos, chega a casa, está num prédio e o elevador não está a funcionar. Tem que subir pelas escadas. E ele está no 10º andar. Como é que sobe? A subida é natural? É normal? Não. O que é que ele faz? Fica ofegante. Sobe, todo ele ofegante. Isto é que é yassa'adu, subir com dificuldade. É por esta razão que, estimados irmãos, as naves espaciais, quando saem da Terra para o espaço, como é que saem? Precisam de uma força gigantesca para poder se libertar da atmosfera e avançar para o espaço. Então sobem com dificuldade. Mais uma vez, quem foi que disse ao Nabi alayhi salatu wassalam que a saída de qualquer coisa da Terra para o espaço vai com dificuldades e sobe com dificuldades? O revelador do Coran é o mesmo Criador do Universo. Então, vejam como o Coran e o Karim alinha as duas coisas. Revelação divina e ciência. A revelação é de Allah, a ciência também é de Allah. Portanto, não há aqui nenhum conflito entre religião e ciência. Este conflito só pode existir dentro das nossas cabeças. Mas na prática, este conflito não existe. Não existe. Por isso, mais uma vez, nós queremos incentivar os nossos jovens a estudarem. Estimados irmãos, os muçulmanos devem estudar. Devem privilegiar o conhecimento. Temos que deixar esta
essa intelectualidade infantil. O problema do muçulmano não lê. Não lê e torna-se inimigo de quem sabe. Torna-se inimigo do próprio conhecimento. E a partir daí começa a viver pesadelos. E diz que, olha, isto não é do Dino. Qual é a sua prova de que isto não é do Dino? É que eu nunca ouvi falar, nunca os nossos ânimos nos falaram disto. Isso é prova. As pessoas devem estudar. Nós precisamos de ter muçulmanos, físicos, geógrafos, biólogos. Naturalmente, nunca se esquecer que são muçulmanos também. Não há melhor forma de defender o Islã senão através do conhecimento. Se alguns cientistas querem usar a ciência para obscurecer o imã, então nós precisamos também... Vejam só, uma religião como o Islã, que abraça o conhecimento, que produziu cabeças, as pessoas pararam no tempo. Há um estudioso cristão que ao mesmo tempo é cientista e ganhou um prêmio Nobel. Sabem por que é chamado, os irmãos? Porque conseguiu, através da ciência, provar que Deus existe. Conseguiu. Mas nós, muçulmanos, não abraçamos a ciência. Nós, a religião, quanto mais supersticiosa for, melhor. Quanto mais incompreensível for, melhor. As pessoas aceitam assim, gostam assim, gostam de coisas milagrosas, não é? Então, qualquer charlatão pode vir aqui e insinuar que conhece duas mágicas que amarram chuva ou fazem descer chuva. As pessoas vão acreditar nele. Vão chamar grande Waliullah. Agora, vir... incentivar as pessoas a estudarem, a ir à escola, conhecerem a ciência, diz que não, este está fora da religião. Então, nós muitas vezes somos injustos para com a nossa própria crença. O Corão al-Karim fala-nos da ciência. Por que é que nós vamos achar que munir-se dessa ciência não faz parte do Islã? Por quê? A mesma dificuldade que a pessoa que se eleva para a atmosfera por falta de oxigênio encontra, a dificuldade que encontra em respirar, é a mesma dificuldade que qualquer pessoa que não aceita o Islã vai encontrar quando prefere viver nas trevas, porque ele está em dúvida. Aquelas dúvidas atormentam a pessoa, não tem rumo. Então, no mundo espiritual, a pessoa sente dificuldades em respirar. Sente dificuldades. E qualquer assunto do Din que você for a falar, torna-se num constrangimento para a pessoa. Por mais que você traga provas, ele nem quer lá saber. Dessa forma, Allah subhanahu wa ta'ala coloca as imundícies, imundícies espirituais, sobre os corações daqueles que não creem. Alladhina la yu'minun, aqueles que não creem, estimados irmãos, temos que prestar muita atenção aqui. Há pessoas que não creem porque nunca lhes chegou qualquer tipo de evidência. Quer dizer, ele não crê. Está preparado para crer, mas nunca lhe levou, nunca ninguém levou para ele as evidências sobre o Islã. Este é um caso. Outra pessoa é aquela pessoa que já teve oportunidade de conhecer as evidências, mas preferiu viver nas trevas. Diz que eu sei que isto é verdade, mas eu não quero. Prefiro viver a maneira como estou a viver. Portanto, não é por falta de provas. É sobre esta pessoa que Allah subhanahu wa ta'ala coloca em seu coração imundícies espirituais. E ele nunca verá a luz.
Portanto, a palavra descrente aqui designa, quer dizer, recai mais sobre este tipo de pessoa que descrê não por falta de evidências, não por falta de provas. Agora, aquela pessoa que nunca teve provas, não conhece, este simplesmente é um ignorante, não conhece. Mas se alguém apresentar-lhe as provas, ele é capaz de seguir, porque viu, olha, isto realmente é verdade, e segue. Então, cabe a nós certificarmos-nos de que levamos a mensagem para todas as pessoas. Agora, você não levou a mensagem para a pessoa, você não elucidou a pessoa. De repente vais começar, você é kafir, você vai para o inferno, tudo. Quem vai para o inferno? Quem é mais digno desse inferno? É daquela pessoa que recebeu a mensagem e guardou para si e não divulgou. Então, é preciso olharmos para isso, estimados irmãos. Há pessoas que já ouviram falar do Islã, mas de forma deturpada. Às vezes até nós mesmos, muçulmanos, falamos do Islã de uma forma que amedronta os outros. Quer dizer, a pessoa chega no masjid porque tem nikah da sua filha. Ele não é muçulmano. Então, naturalmente, não vai saber quais são as nossas regras dentro do masjid. E ele chega ali sem entrar mesmo de sapatos. Qual é o nosso procedimento? É chegar perto, com todo o respeito, explicar. Não, senhor, por favor, pode descalçar ali, como, porque este é um local de culto, então não pode entrar assim com sapatos. Ele até vai agradecer. Mas nós não olhamos, começamos a comentar, pois o mais corajoso entre nós vai ter com ele, até porque não diria o mais corajoso, né? O mais mal educado vai ter com ele. O senhor não sabe que isto é mesquita? Saia daqui já imediatamente. Qual é a impressão que ele vai ter do Islã? Mas esta religião não tem princípios. Mas aí a culpa de quem é? É do Islã ou é daquela pessoa? Estimados irmãos, é por esta razão o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz o seguinte: Ahsanukum aqrabukum minni majlisan yawm al-qiyama ahasinukum akhlaqa. Aqueles que estarão mais próximos de mim no dia do juízo final, quem são? Ahasinukum akhlaqa. São aqueles que têm uma conduta excelente. Em poucas palavras, que tem caráter. Você, quando não tem caráter, sabe, falta de caráter e imã não são compatíveis. Onde há imã, deve haver caráter. Quando o caráter desaparece, o imã também desaparece. Por mais que a pessoa esteja a bater a cabeça no chão 5 vezes por dia, por mais que esteja a jejuar todos os dias, por mais que esteja a dar caridade e tudo isso, se não tem caráter, não tem educação, também não terá imã. Isso é lógico. É por isso que o Nabi Al-Sulam resumiu todo o din numa coisa, disse: ad-din al-mu'amala. Din são os procedimentos, a maneira como lidamos com as pessoas. Então, às vezes nós afugentamos as pessoas. Como dizia um maulana num falecimento, estava a explicar, e ele tinha boa intenção, que Allah lhe perdoe, tinha boa intenção, mas chega e diz assim: olha, quando a pessoa morre, chega lá no cabre, é perguntado: o que é que você dizia acerca deste homem? Referia-se ao Nabi Muhammad a.s. Se a pessoa não responder corretamente, porque nunca seguiu o Nabi Muhammad a.s., automaticamente vai para o inferno. Até aqui o Maulana, o que disse, está correto. Mas ele não olhou para o contexto, que naquele lugar onde ele estava, também tinha lá pessoas não muçulmanas. Qual devia ser o seu procedimento? Explicar, ensinar. É por isso que eu estava a explicar aqui.
É preciso olhar este descrente que não acredita no Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Chegou-lhe a mensagem? Não lhe chegou? Vamos supor que lhe chegou. Chegou-lhe de forma correta ou deturpada? Chegou-lhe de forma deturpada. Ele não conhece nada sobre o Islã e você não o ensinou. De repente, já estás a abrir as portas do Jahannam. O que é que vai acontecer? Não. É preciso olhar para o contexto. Ensinar as pessoas. O Nabi alaihi salatu wassalam, quando chegou, não disse todos vocês vão para o inferno. Não. Disse, olha, digam la ilaha illallah. Irão prosperar. Até os descrentes perguntavam, ya Muhammad, e se eu disser la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, o que é que vou ganhar com isso? O Nabi dizia, vais ganhar o Jannat. Estão a ver como o Nabi a.s. ensinava as pessoas? Mas nós logo estamos mais preocupados em ter mais gente para o Jahannam do que para o Jannat. Então, às vezes aquilo que falamos está correto. Só que num momento impróprio e num lugar impróprio, quando naquele momento devíamos aproveitar, capitalizar esse tempo e espaço para explicarmos às pessoas o que é o Islã e porquê que acreditando no Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam, você tem salvação. Por quê? Mas vamos prosseguir aqui com os nossos versículos. Mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا. E esta é a senda do teu Senhor reta. Uma senda reta. É o caminho correto. قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَذَّكَّرُونَ. Desta forma, nós detalhamos os versículos, detalhamos a orientação para a gente que medita. Está a ver? Mais uma vez, Allah chama-nos para a meditação, para a reflexão. Isto tudo precisa mesmo refletir. Quer dizer, cientificamente, você sente dificuldades de respiração quanto mais se eleva na atmosfera. Então, no mundo espiritual também acontece a mesma coisa. Mas, entretanto, quando você leva o oxigênio, você respira normalmente. Da mesma forma, quando você aceita o Islã, então Allah dilata o seu coração, logo você não encontra constrangimento nenhum. Não encontra. Lahum darus salam. Esses que aceitam o caminho reto do seu Senhor, não é? Esses que se entregaram ao Islã, o que é que eles lograrão? Lahum darus salam. Eles terão a morada da paz. Darus salam. Lahum darus salam. Eles terão a morada da paz. Não é Dar es Salaam, aqui da Tanzânia, não. Darus salam. É a morada da paz lá no Jannat. Inda rabbihim. Junto de seu Senhor. Wa huwa waliyuhum. E ele será o seu protetor. Bima kanu ya'malun, por tudo quanto praticavam aqui no mundo. Allah será protetor destes crentes que terão a morada da paz. Porque ele, a partir do mundo, já sentia esta paz logo que aceitou o Islã. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibun. Em relação aos injustos, aos iníquos, nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan. Nós tornamos alguns injustos protetores de outros injustos. Entre eles, há solidariedade. Então, estimados irmãos, se há solidariedade até no mal entre os malfeitores, por que é que não pode existir solidariedade entre aqueles que defendem a verdade? Muitas vezes nós encontramos mais solidariedade no mal do que no bem. As pessoas no mal são solidárias. São solidárias. Sabe? Você pode tentar fazer de tudo para perguntar a alguém, lá, diga-me lá a pessoa que te fofocou isto, não vai te dizer. Há solidariedade no mal. Diz, não, eu também ouvi dizer. Tá bem, este ouvi dizer não é nenhum fantasma, é uma pessoa.
Quem ele é? Como se chama? Não tem rosto. Mas não, não posso falar, não posso falar, senão amanhã ele não me conta mais nada. Há solidariedade no mal. Que os irmãos estão a alertar-me, a dizer que... وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا. Sim, havia aqui, peço desculpas, há um versículo aqui que saltamos. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا. E no dia em que Allah subhanahu wa ta'ala ressuscitar, yahshuruhum, al-hashru é juntar. Porque existe al-ba'ath, que é a ressurreição, e existe al-hashru, que é a congregação. Então, no dia em que Allah congregar todos, no dia do juízo final, وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا. Então, nesse dia Allah dirá, يَا مَعْشَرَ الْجِنِّ قَدْ اسْتَكْثَرْتُمْ مِنَ الْإِنْسِ. O que é que os jinns estão aqui a fazer? Então, nesse dia, Allah vai congregar seres humanos e jinns. Por que exatamente os jinns neste momento, estimados irmãos? Então, será no dia do julgamento final. Allah vai dizer aos jinns, Ya ma'ashara al-jinn, ó congregação de jinn, Qad istakthartum min al-ins, quer dizer, vocês já desviaram demais os seres humanos. Isto é importante, estimados irmãos. Reparem, todo o mal que acontece no mundo, uma boa parte, o jinn está por detrás disso. Sabem por quê, estimados irmãos? Porque quando Iblis recusou-se a fazer sijda diante de Adam, no dia em que Allah deu-lhe essa ordem, e depois, por causa disso, Allah amaldiçoou Iblis. Ele fez um juramento. Fez um juramento em nome de Allah. Disse, Ya Allah, por me teres desviado, eu também vou desencaminhar esta criatura humana. Shaitan fez essa promessa e jurou. Então, a partir daquela altura, Shaitan nunca se esqueceu da sua promessa. E como sabem que o Shaitan foi feito de fogo, e os jinns são feitos de fogo, praticamente são descendência do Shaitan, então todos os filhos estão ao serviço do pai, que é Iblis. Então nenhum jinn trai Iblis, a não ser aqueles que abraçaram o Islã. Então, é por isso que de lá para cá eles assumiram essa responsabilidade de materializar o sonho de Iblis, desviando os seres humanos. Então eles estão sempre por detrás de qualquer mal que ocorre na vida do ser humano. Os curandeiros trabalham com jinn. O jinn não deixa o ser humano, está em todo lado e ele aparece em qualquer momento da vida do ser humano. Entretanto, os seres humanos passam a adorar esses jinn. Passam a adorar. Estimados irmãos, já que estamos a falar aqui do jinn, há uma chamada de atenção aí. Há certas pessoas, homens e mulheres, que têm estes problemas de jinn. E quando você diz, olha, este problema de jinn, você tem que fazer salat, fazer doar, recitar o Coran, procurar caminhar na senda reta do Islã. O jinn vai te deixar. Ele diz que não. Este jinn que eu tenho é um dom que eu tenho. Antes de acontecer qualquer coisa, ele vem me dizer o que é que vai acontecer. Então, é um dom e este jinn está a incentivar-me também para ajudar os outros. Portanto, as pessoas vêm, eu consigo descobrir que, olha, vai acontecer isto.
E eu alerto as pessoas. Então ele acredita no que o jinn diz. O que ele não sabe é que o jinn é mentiroso por excelência. É que se fosse um jinn bom, por que que não lhe recomenda fazer salat também? Se é um dom que ele tem, este dom é só para ver as vidas dos outros. Por que que o mesmo dom não lhe diz que ele tinha que fazer salat e adorar Allah? A maior parte destas pessoas que têm este tipo de dom não fazem salat. Não cumprem com o din. Agora, se é dom, por que que não descobre isso? É mais uma artimanha do Shaitan. É mais uma artimanha do Shaitan. Então, nós temos que ter muito cuidado. O que Allah quer de nós está no Coran, está no Sunnat do Nabi Muhammad, a.s. A partir daí, eu não preciso de nenhum jinn para vir me dizer o que eu devo fazer. Agora, o jinn vem me mostrar que amanhã aquele fulano vai morrer. É para eu fazer o quê? Vou travar? O próprio jinn consegue travar? Não consegue. O jinn só vem te dizer, olha, cuidado, você é uma pessoa que sofre de muita inveja. Há pessoas que não te querem ver bem. Então você pergunta, está bem, jinn, você já me disse isso. Agora, quem são essas pessoas? Porque o mal tem que ser combatido. Não vai te dar nome nenhum. Diz que não, eu só estou alertar. Mas você vai descobrir sozinho. Mas você vai me deixar tanto tempo para descobrir, por que que não me dá de vez uma lista? Olha, é fulano, fulano, fulano. Não seria bom assim? Mas o jinn não faz. É para perpetuar esse conflito. Então, neste dia, Allah vai dizer aos jinn: Ya ma'ashara al-jinn, qad istakthartum min al-ins. Vocês desviaram muito os seres humanos. Wa qala awliya'uhum min al-ins. Mas os seus protetores entre os humanos dirão: Rabbana, ou nosso Senhor. Quer dizer, aqueles que obedeceram aos jinn e adoraram-nos aqui no mundo, eles dirão assim: Rabbana, istamta'a ba'duna bi ba'din. Quer dizer, nós e os jinn a quem nós adorávamos, houve benefícios recíprocos. Isto é, nós nos beneficiamos deles e eles se beneficiaram de nós. Como é que o jinn se beneficiou do ser humano? Ao incentivá-lo para o mal, o jinn realizou o sonho de Iblis. O jinn saiu satisfeito. E o ser humano, o que é que ganhou deste jinn? Ao lhe facilitar o mal. Não estão a ver, estimados irmãos, as pessoas como se sentem bem no mal? As pessoas sentem-se bem no mal. Tanto que até quando bebem, quando fumam, ele até acha que ele é melhor do que aquele que não bebe, do que aquele que não fuma. Diz: você não sabe o que perde. Nisto aqui há benefícios. Ele sente. É assim que o jinn engana o ser humano. Istamta'a ba'duna bi ba'din. Wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana. Até que atingimos o limite que tu estabeleceste, oh Allah. Agora, aqui o jinn beneficiou-se, o ser humano se beneficiou também do jinn e foram se beneficiando até o término que Allah fixou, o limite que Allah fixou. Depois disso, o que é que vai acontecer? Há consequências. Então, nesse dia, Allah dirá a todos eles: Qal an-naru mathwaakum khalidina fiha illa ma sha Allah. O fogo será a vossa morada e nele viverão eternamente, illa ma sha Allah, excepto até onde Allah quiser. Tiveram vosso benefício no dunya, já acabou. Agora tem que sofrer as consequências. É o fogo. Inna rabbaka hakimun alim. Na verdade, o teu Senhor é sapientíssimo.
Então o Senhor é prudente, sapientíssimo. وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا. Dessa forma nós tornamos os iníquos protetores uns dos outros. بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Por aquilo que cometiam, por aquilo que logravam. Portanto, como dizia, estimados irmãos, há sempre solidariedade no mal. As pessoas no mal são solidárias. Mas ninguém incentiva ninguém à prática do bem. Mas no mal, há solidariedade. Então, nesse dia, Allah subhanahu wa ta'ala dirá: Ya ma'ashar al-jinn, ó congregação de jinn, wal-ins e humanos, ainda no dia do juízo final. Alam ya'atikum rusulun minkum. Acaso não vos chegaram mensageiros de vossa estirpe, mensageiros da vossa espécie? Estimados irmãos, alguns apegaram-se a este versículo e disseram que Allah também enviou mensageiros jinns, para os jinns. Porque Allah diz aqui: Alam ya'atikum rusulun minkum. Acaso não vos chegaram mensageiros da vossa espécie? E Allah está a falar para os jinns e para os humanos. Estão a ver, estimados irmãos, fica difícil negar isto. Allah está a dizer: ó congregação de jinns e humanos, não vos chegaram mensageiros da vossa espécie? Isto é, mensageiros das espécies dos jinns e dos humanos. Não seria assim, estimados irmãos? Mas a verdade, Allah subhanahu wa ta'ala nunca enviou um mensageiro jinn para os jinn. Enviou o Nabi Muhammad alayhi salam como mensageiro para os humanos e para os jinn. É por esta razão que não basta só que a pessoa se apegue ao Coran sem olhar para outros versículos, sem olhar para os hadiths, senão fará uma interpretação rudimentar dos versículos. Só pega, então pensa que é assim. Mas isto, na língua árabe, tem a sua razão de ser. Aqui, os nossos álimos diriam que, embora o jinn esteja aqui mencionado, mas ele foi incorporado na congregação dos seres humanos. Kharaja makhraj al-ghalib. Isto é, ele foi incorporado na congregação dos humanos. A mesma forma que você encontra por exemplo, homens e mulheres, não é? Você fala de homens e mulheres e diz assim, quer dizer, você quando se refere, temos aqui dois homens e duas mulheres, como é que você vai dizer? Aqueles, sim. Mas, olha, aqueles que estão ali, mas tem lá mulheres também. Então, a mulher que está lá vai dizer: não, eu não estou aqui referido, porque ele só disse aqueles, não disse aquelas. Não, a mulher também está lá. Então, você diz assim: olha, o homem no universo vai dizer que está a excluir mulheres? Não, a mulher também está lá. Então, aqui quando Allah diz: Ya ma'ashar al-jinn wal-ins, quer dizer, ó jinns e humanos, e vocês jinns estão dentro dos humanos, não vos chegaram mensageiros da vossa espécie, isto é, da espécie dos seres humanos. Alam ya'atikum rusulun minkum yaqussuna 'alaykum ayati. Mensageiros que vos elucidavam os meus versículos. وَيُنْذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا. E vos admoestavam em relação a este vosso dia, este dia do juízo final. قَالُوا. Então eles dirão: شَهِدْنَا. Testemunhamos. عَلَىٰ أَنْفُسِنَا. Contra nós mesmos. Na verdade, eles chegaram, nos informaram, mas nós fomos negligentes, nós rejeitamos. وَغَرَّتُهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Mas eles rejeitaram os mensageiros, por quê? Porque foram iludidos pela vida mundana. A vida os iludiu. Assim como está a iludir muitos humanos hoje, pensando que a vida se resume apenas nas necessidades estomacais. Não há mais nada além disso. É por isso que toda a gente trabalha para acumular bens e riquezas.
وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. Mas nesse dia eles irão testemunhar contra eles mesmos, dizendo que na verdade, oh Allah, nós éramos descrentes, não por falta de provas, mas por negligência da nossa parte. Então sabem por que Allah subhanahu wa ta'ala nos conta isto? Quem não sabe pode pensar assim, mas aqui Allah está a nos amedrontar. Por que está a nos falar que no dia de Qiyamah vai acontecer isto? E no dia de Qiyamah Allah vai nos perguntar, não vos chegaram mensageiros da vossa espécie? E nós vamos testemunhar contra nós mesmos, dizendo que Allah realmente chegaram, mas nós fomos negligentes. Estão a ver isto tudo? Por que Allah está a nos contar isto tudo? A resposta vem no versículo a seguir. ذَلِكَ أَلَّمْ يَكُنْ رَبُّكَ مُهْلِكَ الْقُرَى بِذُلْمٍ وَأَهْلُهَا غَافِلُونَ. Allah conta-vos isto, porque Allah de maneira alguma poderia aniquilar uma cidade antes de admoestá-la. Allah não deixa as pessoas distraídas. Quer dizer, Allah não julga as pessoas antes de advertir. Enquanto as pessoas não têm conhecimento nenhum, Allah não vai julgar as pessoas. O julgamento vai incidir depois da mensagem chegar de forma clara a toda a gente. Então, vejam só a justiça de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas os nossos fofoqueiros da praça não nos dão chance de nos defendermos. Já emitem juízos sobre nós. Um fofoqueiro não te dá chance. Não vem te dizer que, olha, eu vou te acusar disto. Qual é a tua defesa? Ele nem quer saber. Ele vai emitir juízo e vai te desenhar da forma mais feia. E vai dizer que isto és tu. Mas Allah que nos criou, que é poderoso, dá-nos essa chance. Primeiro dá-te a oportunidade de conhecer. Dá-te a oportunidade de escolher, se quiseres, a fé. Depois vai te julgar. Sem isso ele não vai te julgar. ذَلِكَ أَلَّمْ يَكُنْ رَبُّكَ مُهْلِكَ الْقُرَى بِذُلْمٍ وَأَهْلُهَا غَافِلُونَ. Allah não aniquila cidade nenhuma por injustiças, por iniquidades, se eles estão na distração, isto é, não lhes chegou a advertência. Aqui estamos no versículo 131, estimados irmãos. E vamos parar por aqui, no versículo 131, para continuarmos na próxima semana. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde.